volta, gente. Olhem que filmagem linda que está dando isso aqui agora. Uma estrada do lado de uma plantação de soja e do lado de uma floresta virgem. Bom, não sei se é virgem, uma floresta. Chegamos aqui em uma capela de fazenda, de beira de estrada. Aqui do lado, o antigo salão de festa. E aqui, uma capela assustadora. Aqui no pé da cruz, temos uma imagem quebrada, um par de tênis. Eu vou parar ali em cima para filmar você. Linda. Liga a tua câmera, aperta ela em cima ali, ó. É. Aqui é a estrada do Jaborandi, quilômetro 14, São Martinho, Bartira, São Martinho. Tinha uma paineira na beira da estrada, onde foi cravado muitos corações. Hã? Depois da bicicleta que eu vim conhecer. Você vê? E você tá gostando de conhecer paisagem assim? Sim, cara. Lindo, né? Meu pai passava por aqui direto. Olha, pessoal, que nuvens lindas. Uma estrada linda, árvores. Olha, essa paisagem aqui tá bucólica, coisa fantástica. É, essa paisagem aqui do Jaborandi é uma das mais lindas do norte do Paraná. Quem não conhece a estrada Bartira, Jaborandi, pode vir que você vai gostar. O balão que era ali mesmo. A dona Neuzi virou motoqueira, quadriciclo, olha só, ela com a filhinha, Juliana.